Fala galera do YouTube, eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez vai ser um jogo de reality de Black. Seu dinossaurinho. Já começa com esse aqui, ó. Cadê? Já começa com esse daqui. Então vamos começar com ele. Vamos jogar. Polícia. Morreu. Morri. Morri. Olha. Moedas. São duas mulheres. Morreu? Não, chegou no tanque de guerra e morri. Vamos ver esse tanque de guerra aí, ó. Isso aqui você ganha boneco novo. Um coelho. Vamos ver quanto que ele é. Não, bosta. Morreu. As pessoazinhas. Que bonitinho. Morre, morre. Fico sem casa. Tô desabrigado. Eles começam a bater. Caiu na água. Eles começam a tirar, não sei, né? Não, quase caiu na água. Nossa, que bugado. Não cai na água. Sai, mano. Me matou. Nossa, a minha, que feio. Que feio. Então, galera, o vídeo vai ficando aqui. Ficando aqui. O vídeo tá curto. O vídeo tá ficando curto mesmo. Então, se inscreva no canal. Deixe o seu like. E fiquem com Deus. E compartilhe o vídeo com seus amigos.